Em um mundo subaquático, o peixe-barrel desliza lentamente no fundo do oceano profundo. Sua cabeça transparente como vidro revela olhos verdes brilhantes, visíveis em cada movimento. Nesse ambiente de penumbra azul, Plankton brilha suavemente ao redor do peixe-barrel em silêncio. Em 2009, ele foi filmado pela primeira vez, revelando a sensação de descoberta científica. Uma montagem ao lado de um peixe comum destaca a cabeçona única e transparente do peixe-barrel. Close extremo nos olhos verdes, criando um contato visual com essa criatura alienígena fascinante. Uma sequência rápida mostra criaturas bizarras do fundo do mar, cores intensas e iluminação dramática. Com a luz de um mergulhador, explore o mistério do oceano e descubra seres incríveis.